Primeiramente, boa noite. Em nome das regionais de Minas, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, gostaria de dar as boas-vindas ao nosso primeiro encontro online de angiologia e de cirurgia vascular. Para nós, e aqui eu vou tomar a liberdade de falar em nome também dos demais organizadores, Dr. João Saragoff, do Rio de Janeiro, Eliud Garcia, do Espírito Santo, Walter Campos Júnior, de São Paulo, que é uma alegria a gente poder reunir aqui virtualmente as nossas regionais. E, obviamente, que a gente espera que esse seja o primeiro de muitos encontros e que a gente possa fazer deste encontro aqui um laboratório para eventos maiores e mais abrangentes. Bom, e a nossa reunião vai abordar temas que fazem parte da interface entre a nossa especialidade e a pandemia aí pelo Covid-19. Vamos ter mais ou menos 1h30, 1h40 de evento, contando com 4 aulas, debate e espaço para perguntas. As perguntas são bem-vindas aí pelo chat do Zoom e a gente vai encaminhar aqui para a nossa sala, para a nossa conferência virtual aqui ao final. Eu queria lembrar a todos de deixar o microfone desabilitado, né? A não ser que seja, obviamente, o palestrante ou os debatedores, para não interferir nas aulas. Queria agradecer a todos os presentes, aos palestrantes, aos debatedores, aos organizadores, que vão ser também devidamente apresentados aí no momento das suas aulas e do seu debate. Queria agradecer também e já passar a palavra para o presidente da SBACV Nacional, nosso presidente de honra dessa reunião, Dr. Bruno de Lima Naves, que muito nos alegra aqui com a sua presença. É verdadeira Bruno. uma, é uma honra mesmo estar aqui, porque se tem uma coisa que a gente pode tirar de bom dessa pandemia são exatamente esses eventos. Eu fico encantado com a audiência, com a possibilidade de fazer educação continuada com qualidade. Eu acho isso sensacional. Todas as vezes que eu participo do evento, eu fico vibrando de ver a capacidade que a gente está tendo de resiliência, de transformar uma coisa cada vez melhor. No começo foi meio agitado, muita aula todos os dias, de repente teve o Cone Sul, que já agregou algumas regionais, e agora 4 regionais agregadas. Eu acho que a ideia é essa, devagarzinho a gente fazer bons eventos com mais regionais, para também não saturar as plataformas. E eu só agradeço a todas as regionais, em particular hoje, as 4 envolvidas, a possibilidade que vocês estão nos proporcionando de uma educação continuada com tanta qualidade. Muito obrigado, boa noite e excelente evento. Bruno, obrigado mais uma vez pela sua presença e pelas palavras. Eu queria já então convidar para a primeira aula o Dr. Marcone Lima Sobreira, de São Paulo, que vai falar sobre anticoagulantes e coronavírus. O que precisamos saber? O Dr. Marcone, ele é livre docente pela Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, professor adjunto da disciplina de cirurgia vascular e endovascular da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho. Bem-vindo aí mais uma vez, Marcone, e fica à vontade para compartilhar a sua tela aqui conosco e iniciar a sua palestra. Obrigado. Alô, tá todo mundo consegue ouvir? A tela está compartilhada? Não. Por enquanto, a tela compartilhada é a do Zoom. Eu não estou vendo a pessoa, não. Ele está compartilhando a tela. Não sei o que está acontecendo, que eu estou compartilhando. Marconi, o seu EMEC. Ah, tá bom. Não, HP. Está Deu compartilhando certo. agora? Sim, Agora perfeito. sim, Agora sim. agora. Tudo ok. Tá sim, Tá. Marconi. Dá para ver bem. Não, tá certo. Boa noite a todo mundo aí. Parabéns pela iniciativa. Eu fiquei com medo de falar um pouco sobre essa parte de anticoagulante e coronavírus, né, que está tão em voga.
Esses aqui são os meus conflitos de interesse em relação ao tema da parte de anticoagulante. E, para começar, eu separei, na verdade, 6 questionamentos que eu vou tentar discorrer ao longo do tempo para ver se a gente consegue dirimir um pouco das nossas dúvidas, né? A primeira pergunta que eu tinha separado é se COVID-19 é realmente um estado de hipercoagulabilidade. O que a gente tem até hoje? A fisiopatologia que está sendo desenhada para COVID-19 sinaliza um estado pró-inflamatório importante, cursando com linfopenia, com aumento com aquela tempestade inflamatória, com aumento de algumas citocinas, liberação de interleucina 6, TNF-alfa, de interleucina 8, e também de macrófagos e monócitos. O que é importante aqui desses macrófagos e monócitos? Que nas respostas inflamatórias, você tem uma alta expressão de fator tissular, que é o fator 3 da cascata de coagulação, especialmente expressa em macrófagos, monócitos e células endoteliais. Aí, lembrando também que tem um quadro de vasculite-like, juntamente com o quadro pró-inflamatório, com dano endotelial, cursando com hipercoagulabilidade, levando ao dano de múltiplos órgãos. E também já tem sido descrito níveis séricos elevados de anticorpos antifosfolípide, em especial anticardiolipina e antibeta-2 glicoproteína. Do ponto de vista de evidência, o que, que a gente tem? A gente tem esse estudo publicado agora, todos os estudos são publicados em 2020, e esse foi um estudo em pacientes de UTI, em que foi feito um levantamento retrospectivo de 184 pacientes, todos eles submetidos à tromboprofilaxia química, e nesse decorrer, eles verificaram que 31% dos pacientes evoluíram com complicações trombóticas, notadamente embolia pulmonar. E em 3% dos casos também cursaram com tromboses arteriais das extremidades. Quando fizeram uma avaliação, os indicadores que sugeriram essa evolução desfavorável, notadamente com uma atividade coagulante aumentada, foi idade do paciente acima de 65 anos e marcadores de coagulopatia, em especial, tempo de protrombina acima de 3 segundos e o tempo de tromboplastina parcial ativada acima de 5 segundos. Alguns outros relatos na literatura também sinalizam, empurram a gente a pensar de que realmente tem um potencial inflamatório aumentado, né? A gente tem já relatos de AVC isquêmico, de infarto agudo do miocárdio, isquemia mesentérica, oclusão arterial, coagulação em circuitos extracorpóreos, como de diálise, e também aí a discussão está em voga, como as microtromboses em pulmão e rim, como inclusive tem um estudo da brasileira lá da USP, a professora Leonara. Então, aparentemente, realmente é um estado de hipercoagulabilidade. Qual que seria o regime de profilaxia que deveria ser adotado? De acordo com 3 sociedades, o ISTH, o American College of Chest Physicians, e a nossa Sociedade Brasileira de Neurologia e Cirurgia Vascular, todo paciente hospitalizado deve ser categorizado quanto ao risco de desenvolver tromboembolia venosa, sendo mandatória a prescrição de profilaxia química ou física, devendo-se levar em conta sempre o risco de sangramento. Quais seriam os sinalizadores desse risco de sangramento? Plaquetas abaixo de 25 mil, antecedentes de trombocitopenia induzida por heparina, sangramento ativo e os pacientes renais crônicos, notadamente os pacientes com clearance menor que 30. Nesses casos, nós teríamos a opção ainda, lembrar, nos casos de HIT, a gente pode usar o fondaparinux, no caso de paciente com sangramento ativo e uma contraindicação, pode ser utilizada a compressão pneumática, e no caso de um paciente com insuficiência renal, lembrar da utilização da heparina não fracionada. E como que a gente deve avaliar esses pacientes categorizando o risco? Nesse estudo aqui, que são um estudo retrospectivo de 81 pacientes que evoluíram com trombose venosa, quando foi verificado vários preditores, encontrou pacientes idosos acima de 70 anos, acima de 65 anos, que evoluíram com linfopenia, com TTPA aumentado e com dedímero elevado, foram os pacientes que apresentaram diferença significativa na evolução para tromboembolia venosa, sendo esses potenciais preditores para a gente tentar identificar os pacientes com maior risco. Na regressão logística, o que teve maior sensibilidade, maior especificidade, melhor valor preditivo negativo, foi o dedímero, né? O dedímero acima de 6 vezes do valor de normalidade, que é acima em torno de 3 mil, que se mostrou significativo, e também um preditor para identificar
o paciente com maior risco de desenvolver complicação tromboembólica. Nesse estudo também, que é um estudo chinês que também fez bastante barulho, foi o estudo do Tang, em que ele compilou dados de 449 pacientes, sendo que a análise foi de 99 pacientes submetidos a profilaxia com heparina não fracionada por 28 dias, mais uma vez, corroborando os dados, verificou-se que a elevação do dedímero acima de 6 vezes o valor de normalidade é um preditor de risco para o paciente evoluir de forma desfavorável. Lembrando que aqui também mostrou idade, mostrou tempo de protrombina e também a contagem de plaquetas como outros potenciais preditores. Então, nós já temos provavelmente um sinalizador em relação ao dedímero como um fator de risco para a evolução desfavorável desses pacientes. Quando a gente vai ver o tipo de anticoagulação que deve ser adotado, no documento recente publicado no Journal American College of Cardiology, que tem várias sociedades envolvidas, o Fórum Nacional de Trombose Norte-Americano, International Society de Tromboses and Hemolysis, a União Internacional de Angiologia, qual que é a recomendação? A recomendação é de uma dose de heparina de baixo peso profilática diariamente ou 2 vezes ou 3 vezes com heparina não fracionada. Se tiver alguma contraindicação para profilaxia farmacológica, o ideal é lançar mão da profilaxia mecânica através da compressão pneumática intermitente, que deve ser considerada nos pacientes imobilizados. Tá? E eles só citam a heparina de baixo peso e a heparina não fracionada. Por que eu falo isso? Porque existe uma tendência também de muito comentário em relação aos novos anticoagulantes. Mas na corrente que tem de pesquisa em especial da utilização de antirretrovirais para tratamento da COVID-19, já existe uma recomendação, tá, de preferencialmente se utilizar os anticoagulantes de uso parenteral devido à ausência de interação entre essas duas medicações. Em relação aos DOACs, a sugestão é que com os antivitamina K e o apixaban ocorra um ajuste de dose. E a rivaroxabana e a doxabana não devem ser utilizados, em especial com essas duas drogas que estão aí sinalizadas, que é o lopinavir e o ritonavir. E na evidência, na ausência de uma evidência maior de um evento trombótico, esses pacientes mais graves devem ou não receber uma terapia anticoagulante em dose plena? É que é um grande questionamento, né? Existe algum papel para uma anticoagulação terapêutica empírica sem um diagnóstico claro de um evento trombótico? Nesse mesmo painel, nessa publicação de 2020, a maioria dos panelistas, dos membros, eles consideram a anticoagulação profilática, embora uma minoria considera utilizar a dose intermediária ou dose plena, levando sempre em conta o risco de sangramento. Aí a gente vê esse estudo, que foi um estudo desenvolvido, publicado, ainda está no Prelo, foi desenvolvido nos Estados Unidos, em Nova York, foi um levantamento de mais de 2.700 pacientes, um estudo retrospectivo, em que eles verificaram a utilização de pelo menos 7 dias de anticoagulação. Desses 2.700 pacientes, 786 utilizaram anticoagulante profilático e mais, em torno de 1.900 não utilizaram. No final desse tempo de internação, o que eles verificaram? Quem usou anticoagulante, a mortalidade foi em torno de 22,5%, com durabilidade média de 21 dias de sobrevida, desculpa. E quem não usou anticoagulante, a mortalidade foi de 22,8%, com uma sobrevida média de 14 dias, mas isso não teve diferença significativa. Qual foi a diferença principal? Quando verificou os 780 pacientes que foram submetidos à anticoagulação, a grande maioria deles eram pacientes graves, pacientes que estavam em regime de ventilação mecânica, e aí que veio a diferença. Os pacientes que estão em ventilação mecânica sobre o regime de anticoagulação teve uma sobrevida média de 21 dias, enquanto quem não usou anticoagulação teve uma sobrevida média de 9 dias. Ou seja, a duração do tratamento anticoagulante foi associado com risco reduzido de mortalidade, reduzindo o risco dos eventos, de 0,86 para 0,82. O que nos leva a crer que os anticoagulantes parecem estar associados com resultados melhores em pacientes hospitalizados sobre ventilação mecânica, devendo muito provavelmente ficar reservado para pacientes com apresentação mais grave. Em termos de sangramento, não houve uma diferença significativa entre os dois grupos. Aí teve 1,9% para quem usou anticoagulante,
3% para quem não usou anticoagulante, essa diferença foi de 0,2%, mas devemos lembrar que isso é um estudo retrospectivo e tem todos os viés e limitações de tais estudos. E o que a gente vai fazer no pós-alta? O paciente vai embora com o COVID e essa anticoagulação deve ser mantida. O que a gente tem em relação à extensão de profilaxia de pacientes clínicos? Nós temos pelo menos 5 estudos, né, com as drogas aí que estão verificadas, a enoxaparina, a apixabana, a rivaroxabana, o Apex é da Betrixabana, que a gente não tem no Brasil, e o que verificou-se? Que esses pacientes, quando eles foram submetidos a um regime de profilaxia estendida no pós-alta, eles tiveram menos eventos tromboembólicos no seu tempo de seguimento, às custas de maior sangramento. Então, a gente tem sempre que pesar se vale realmente a gente estender essa profilaxia para esses pacientes. Levando à conclusão, 500 pacientes clínicos, né, que estão internados prolongar no pós-alta, a profilaxia pode estar associada com risco menor de complicações tromboembólicas às custas de um risco alto de sangramento, mas sem ter modificação, diferença em relação à morte relacionada com tromboembolia venosa. Lembrando, para concluir, que todas essas nossas evidências aqui são baseadas em estudos de baixo nível de evidência que nós temos hoje. O que parece que normal, que realmente a COVID-19 tem um risco alto de trombose venosa arterial, que essa maior gravidade está associada com maior risco de trombose, e a gente não pode esquecer que existe uma chance aumentada de sangramento para esses pacientes. Então, por fim, os anticoagulantes parecem ter um papel importante, o aumento de doses em casos de processos trombóticos e embólicos agudos ainda não está plenamente determinado. Provavelmente a gente aumenta o que está determinado no processo trombótico agudo ou em pacientes obesos, em que a gente pode fazer um reajuste de dose, sempre pesando o risco de sangramento. Obrigado. Marconi, muito obrigado pela excelente aula. Nós vamos aguardar as perguntas que podem surgir para o final e o debate também ao final. E agora eu gostaria já de convidar então o Dr. João Marcos Fonseca, que vai falar sobre o atendimento vascular e intercorrências no paciente COVID-19. Ele é especialista em cirurgia vascular e endovascular, cirurgião vascular estatutário e chefe do serviço do Hospital Municipal Lourenço Jorge, no Rio de Janeiro, e médico assistente em cirurgia vascular do Hospital Samaritano Barra e Hospital Barra D'Or. João Marcos, bem-vindo, pode sentir-se à vontade para compartilhar a sua tela conosco aqui. Muito boa noite a todos, muito bom poder participar dessa conferência e eu gostaria de apresentar esse tema, falar sobre o atendimento vascular e intercorrências em pacientes COVID-19. Essa é a nossa equipe e eu gostaria de chamar a atenção para essa foto, porque ela foi tirada início de março, quando a pandemia ainda era, vamos dizer assim, talvez um boato para a gente, né? Talvez uma nuvem que estava um pouco longe, mas se aproximou. E a partir daquela situação, a gente começou a experimentar em alguns hospitais uma realidade de profilaxia, de treinamento, de adaptação das instalações hospitalares, até que nós tivemos específicas, treinamento muito específico, tanto da equipe médica, cirúrgica, corpo de enfermagem. E aí a paramentação ela se tornou algo muito mais sério e protocolado do que a gente poderia imaginar. Eu vou seguir esse roteiro, falar muito rápido sobre a fisiopatogenia aí do COVID, seu estado de hipercoagulabilidade, uma casuística que concluiremos em breve. Bom, a gente tem um paciente com COVID, o paciente mais grave, que está sempre evoluindo com hipóxia, restrito ao leito e inflamado. E isso tudo desencadeia essa tempestade de citocinas, principalmente envolvendo dois fatores, interleucina 6, que já foi
apontado como um fator de pior prognóstico e o fator residual, como falado na aula anterior. E isso tudo leva a um estado de hipercoagulabilidade, a gente chama também de trombeada, porque a gente tem essa invasão dos vasos pulmonares, com fator de trombina também envolvido nisso, claro. E ao longo do entendimento da doença, nesses meses que o mundo passa a experimentar isso, a gente viu uma oscilação. E são as perguntas da última aula, muito bem apresentadas, em que a gente não tem respostas tão precisas quanto a tromboprofilaxia, dose, o dedímero, ele é só um fator de prognóstico, ele é um fator indicativo de alguma coisa. Alguns estudos, por exemplo, esse chinês, ele indica nas linhas vermelhas aqui que os que não sobreviveram, olha a curva de dedímero ao longo dos dias de internação, como ela é completamente diferente daqueles que sobreviveram. Assim como os níveis de interleucina 6, a linfocitopenia, né, que os pacientes apresentam como pior prognóstico, e a ferritina com níveis elevados. Aqui a gente experimentou, e continua ainda vivendo isso, essa curva de aprendizado nesse manejo da hipercoagulabilidade associado ao dano psicológico que toda a equipe de saúde assistente vive e também ao burnout de alguns integrantes das equipes hospitalares. Porque a gente vê não só um cenário dramático com o paciente, mas com a nossa própria vida e a vida dos nossos familiares. Tudo isso, de uma vez, se tornou realmente um grande desafio. A nossa casuística, ela envolve 5 hospitais privados, a clínica Júlio Peclar, isso aborda aproximadamente 1.100 leitos, e nós tivemos, nesse período, pelo menos 26 catéteres de linha arterial, 18 de diálise, quadros críticos de isquemia, tromboembolismo venoso grave, aneurisma de aorta, aqui apenas uma tomografia para ilustrar o quadro pulmonar desses pacientes com COVID. E esse estudo holandês, ele é muito interessante, porque ele foi um estudo apresentado em 2 etapas. A primeira etapa... Desculpa, deixa eu voltar aqui. A primeira publicação foi em aproximadamente ali 10, 15 dias em que o grupo levantou a incidência de complicações trombóticas nos pacientes internados em UTI por COVID. E aí, em torno de 10, 15 dias, ele tinha uma incidência de aproximadamente 30%. Ele republica esse estudo com os mesmos pacientes que puderam, que continuaram sendo acompanhados, em torno de 25 dias, passa a ter uma incidência de 49%. Indicando o seguinte, que os pacientes internados, eles continuam sofrendo complicações trombóticas. E quanto mais tempo de internação, piores também e mais prevalentes, obviamente, são essas complicações. E aqui, um primeiro caso, ilustrando isso, foi um caso de uma flegmase cerúlea. Um paciente que internou com quadro clínico de edema agudo de pulmão e aí fez o diagnóstico após o rastreio de COVID, tinha um quadro de tromboembolismo venoso, mas evoluiu mal com parada cardiorrespiratória e tinha uma história prévia de hemorragia digestiva. Ele reverteu, saiu dessa parada, dessa PCR, e em 24 horas evoluiu o quadro de flegmase. Só que esse paciente tinha essa contraindicação à trombose e muito estável hemodinamicamente. O único tratamento possível para esse paciente foi anticoagular, mas infelizmente o resultado não foi tão satisfatório. Mas um quadro dramático, como a maioria que a gente vê por aqui. Muito frequente também a gente experimentou os quadros de pseudoaneurisma. Porque o que a gente vê nesses pacientes? São pacientes que estão com quadro de hipercoagulabilidade, então a gente faz a profilaxia, heparina não fracionada, clexane, não importa, esses pacientes também evoluem com insuficiência renal, então o manejo dessas drogas ela fica
o manejo fica mais difícil, o paciente entra também em quadro de escrasia, aumenta a inflamação e precisa ser funcionado, linha de catéter arterial, perde catéter, infecta, a gente sabe como é um paciente dentro do CTI, né? E aqui a gente tem um caso de pseudoneurisma, foi um paciente que entrou e internou também em quadro de respiratória aguda, estava anticoagulado, tinha seus acessos férreos e precisou trocar o acesso venoso. O detalhe aqui é que esse paciente, seis horas antes da tentativa de punção, ele já tinha mostrado um sinal de sangramento, de discrasia. Ele tinha um sangramento oral. Suspendeu a anticoagulação, deu-se o tempo, fez a punção venosa, a princípio uma punção lisa, mas infelizmente teve um acidente arterial também. A gente corrigiu esse paciente, a gente operou ele, colocou uma endoprótese na femoral superficial e ficou tudo bem, saiu bem da cirurgia. Sete dias depois, esse paciente volta a apresentar um choque hemodinâmico, vamos dizer assim. Na investigação, a gente tem essas duas, aqui à direita a gente tem a foto da primeira cirurgia, né? E à esquerda a gente tem a angiotomografia realizada seis dias após a correção desse pseudoaneurisma. E o que a gente viu aqui? Um paciente discrásico que evoluiu com mais dois pseudoaneurismas, talvez até uma punção da própria endoprótese, do próprio Viaban, na femoral esquerda, né? E que também foi um caso bastante dramático. Mais um caso de pseudoaneurisma, punção também inadvertida de artéria, compressão não foi eficaz, graças a Deus, com sucesso sua correção com endoprótese. E aqui eu tenho que repetir que é mais um caso assustador, vamos dizer assim, doença arterial descompensada, uma idosa hipertensa, diabética, que foi internada com um quadro de pneumonia comunitária. E aí o que levou a pensar em COVID, claro que a gente tem o viés da pandemia, né? Mas ela, ao longo da internação, evoluía mal, apresentou hemoptise, elevação do dedímero de 3.600. Se não me engano, o fator regular aqui era de 500 aproximadamente. Então, a gente tem aí 7 vezes o valor normal, né? Evoluindo com insuficiência renal aguda, então tinha toda uma síndrome da COVID-19. E essa paciente descompensou a parte arterial dela, sistema arterial dela periférico, fazendo necrose de intervalo em um dos membros, né? Em um dos membros dela tinha, por exemplo, pulso tibial posterior presente e amplo, e foi submetida à amputação suprapatelar desse membro. E a gente fez o segmento ainda por 3 semanas, a paciente fica naquela curva de piora com a elevação dos seus níveis laboratoriais de inflamação e trombose, e a paciente também não resistiu. E aqui uma miscelânea de casos, para ilustrar também nesse período tudo que a gente experimentou. A primeira imagem, aqui na esquerda da tela, é uma endoprótese, uma correção de um aneurisma em expansão. Esse aneurisma ele tinha 7,5 de diâmetro, é um aneurisma infrarrenal, expansão, dor, e foi submetido à correção com endoprótese, com sucesso. A paciente aqui do meio, descompensação também, uma paciente que interna por uma erisipela bolhosa, faz uma lesão na perna, descompensa a parte ventilatória, e após a descompensação da parte ventilatória e pulmonar, ela tem também cardíaca também, essa paciente, era uma idosa, com insuficiência cardíaca que descompensou, ela também evolui com descompensação, e aqui uma imagem da angioplastia, da correção que a gente fez, e a paciente da esquerda também, por longa data, traqueostomia, desenvolveu também descompensação na parte arterial, membro inferior esquerdo, já foi uma doença de ilíaca. Bom, para a gente concluir, o manejo de antitrombótico, né, nessa doença, ele não é fácil, né? E o que a gente tem para recomendar? A gente pode recomendar fazer o padrão, utilizar os critérios já estudados e publicados, e não precisar ficar inventando. Ah, esse paciente eu vou fazer assim porque eu acho isso, aquilo.
A gente já tem critérios bem estabelecidos, indicações, as pessoas, vamos dizer assim, a comunidade científica está estudando, né, esses pacientes. Então, se a gente utilizar os critérios, e o IMPROVE ele tem sido um dos critérios mais recomendados nessa situação, né, a gente está menos suscetível a erro, apesar do caso da doença, que é muito grave, né, e imprevisível algumas vezes. A outra observação que eu gostaria de fazer e gostaria de levantar nessa discussão, as doenças vasculares, elas continuam prevalentes. Então, os pacientes internos estão com suas doenças, às vezes, descompensando em casa, mas pela própria COVID-19, eles continuam piorando e apresentando a descompensação dessas doenças. Então, até que ponto nós podemos recuar, né? Qual é o momento em que a gente, como cirurgião vascular, a gente pode abordar esses pacientes como intensivista? A gente vai entender que é o momento da gente fazer abordagem vascular nesses pacientes e não esperar, talvez, uma descompensação tão cruel, crítica, vamos dizer assim, né? E super importante nesse período, sempre se preocupar com a segurança da equipe, na paramentação, na chegada nessas salas cirúrgicas, não enfrentar de peito aberto. É super importante que a gente tenha esse suporte psicológico e emocional de toda a equipe, e isso envolve a segurança para trabalhar. É um ponto que vale a pena a gente sempre vestir a camisa, se impor, para a gente poder realizar um trabalho satisfatório. Esse é um protocolo que a Sociedade do Paraná, Regional do Pará, publicou, e ele é muito claro, fala sobre prevenção, sobre paciente grave, vale a pena todo mundo ter isso, porque a gente já tem um embasamento para poder lançar a mão. E esses foram um dos últimos artigos aí, a bibliografia utilizada para essa apresentação. É só isso, Matheus. Ô Marcos, parabéns aí pela apresentação e por está fazendo um grande trabalho aí na linha de frente das urgências vasculares, né? Que, como você bem lembrou, elas não deixam de acontecer, não. Elas não entraram em quarentena durante a pandemia, né? Bom, vamos dar sequência aí com a terceira aula, convidando aqui para a aula o Dr. Juliano de Almeida Sandri, que é membro da Sociedade Brasileira de Angiologia e Cirurgia Vascular e é vice-diretor científico da Regional do Espírito Santo. Bem-vindo aí mais uma vez, meu amigo. E pode compartilhar sua aula conosco sobre proteção radiológica em tempo de pandemia por coronavírus e cirurgia robótica. O que muda para o convencional? Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar todos que estão presentes aqui. Estou tentando compartilhar a tela. Já deu alguma coisa aí para vocês? Ou não? Ainda não, Juliano. Deixa eu ver aqui. Deixa eu só ver aqui. Teoricamente já era para ter. Vamos ver aqui. Compartilhar a tela. Ok. O Matheus, ele está. Ele vai ter que. Não, na verdade, ele está pedindo para mim reiniciar o Zoom, porque eu não tinha ele habilitado aqui para compartilhar a tela. Tá. Deixa eu ver. Vamos aqui mais uma vez. Deu certo ou não? Ainda tá compartilhado não. Ou não? A gente pode, Juliano. Ainda não. Eu vou entrar de novo. Troca a aula. Eu vou fazer a chamada aqui para o Dr. Francisco Evangelista Botelho, que vai falar para a gente sobre a análise global das orientações para a retomada local das cirurgias eletivas. Dr. Francisco, ele é secretário-geral da SBACV, é mestre em cirurgia pela UFMG, professor assistente do Departamento de Cirurgia da Faculdade de Medicina da UFMG e coordenador do Serviço de Cirurgia Vascular do IPSENG e do SOCOR. Francisco, está na escuta? Ok, Matheus. Pode compartilhar conosco sua aula, bem-vindo. Eu vou tentar, vou ver aqui, peraí. Tá entrando aí? Tá, perfeito.
Perfeito. Ótimo. Ok. Primeiramente, eu queria parabenizar o presidente da Sociedade Brasileira de Angiologia e Cirurgia Vascular da Regional São Paulo, o Dr. Walter, presidente da Sociedade Brasileira de Angiologia e Cirurgia Vascular da Regional Minas, Matheus Borges, do Espírito Santo, meu querido amigo Eliude, e do Rio de Janeiro, o Dr. João Sarragoff, pela brilhante ideia de realizar em caráter inédito, esse primeiro encontro da região sudeste. Nós nunca tivemos nenhum encontro com essa denominação, né, anteriormente na sociedade. Espero que seja o modelo, né, de vários encontros que irão se suceder aí, que irão acontecer nos anos que virão, se Deus quiser. O Matheus me ligou, me pediu para falar a respeito de orientações para a retomada local das cirurgias eletivas. Isso é um tema que eu acho que compete bem ao secretário-geral da SBACV dizer, porque vou falar um pouco de uma espécie de orientação para os cirurgiões vasculares nesse momento da epidemia no Brasil, em que nós já estamos pensando em retomar as atividades, tanto econômicas, né, e dentro dessas atividades econômicas, a retomada da cirurgia eletiva atende aos interesses nossos, como cirurgião vascular, e dos nossos pacientes. Então, para começar a entender a retomada das cirurgias eletivas, né, é preciso entender que ponto que nós estamos na epidemia no Brasil, né, para discutir com os nossos pacientes, se esse realmente é o momento ideal para que se inicie a retomada do procedimento dos eletivos. Esse gráfico ilustra bem o comportamento da epidemia no território nacional, né? Não só do Brasil, mas de outros países, para servir como termo de comparação. É um gráfico que mostra que, no eixo vertical, o número absoluto de pacientes com Covid, né, a partir do caso 100. Então, o que é que nós estamos vendo aqui? O comportamento da epidemia, ele não difere muito entre os três países, né? Os Estados Unidos, que agora já estão com mais de 1 milhão de casos, acho que 1.200.000, o primeiro país em número absoluto de casos, o Brasil, que é o segundo, ocupa a segunda posição, em torno de quase 300 mil casos, e a Itália, né? O único país aqui que difere na curva de contaminação da população é a China. Nós não sabemos se esses dados são realmente fidedignos, né? Mas a China, o que é que ela tem de diferente em relação aos outros três países? Ela iniciou muito precocemente uma proposta de quarentena draconiana, né? Eles têm um regime autoritário, eles têm instrumentos do governo que faz com que essa tomada de decisão seja mais fácil. E essa tomada de decisão de isolar completamente a população na província de Wuhan fez com que, a partir do trigésimo dia da epidemia, a curva atingisse essa característica aqui, que é o desejo de todos os países que lidam com a pandemia. Essa curva que quase que uma estabilidade no número de casos novos, né? A inclinação dessas curvas, ela é dada por um coeficiente que a gente vê muito nos estudos epidemiológicos, que chama coeficiente de contágio, que é o famoso R0. A Alemanha, por exemplo, ela só liberou a flexibilização da pandemia, da flexibilização da quarentena, depois que o R0 abaixou de 1. E eles monitoram isso de maneira muito rigorosa e estreita, e com a possibilidade de voltar de novo às medidas anteriores. Então, o Brasil, vamos ver como é que está a situação. Esse gráfico é para mostrar o seguinte: como que a variação nesse coeficiente de contágio, esse coeficiente de contágio diz respeito ao número que um infectado é capaz de transmitir, né? No início da pandemia, nós tínhamos um R0 de 3, né, no início da pandemia, na inclinação mais acentuada da curva.
Um contaminado era capaz de transmitir a doença para 3 pessoas em média, né? Olha só como uma variação muito pequena desse R, né? O R de 1 para 1 para 1, Brasil está hoje nessa situação, entre 1 e 1,1, resulta num aumento acentuado no eixo aqui vertical. Vocês têm o número de casos a partir de 1.000 casos, né? Com 13 semanas, ó, quando você tem o R de 1 para 1, 25 mil, com o R de 1 de 15 para 10 mil. Ou seja, a restrição da transmissão da epidemia, da infecção de um paciente para outro paciente, tem um impacto importantíssimo na disseminação da doença nos países. A China hoje tem o R próximo de 0,5, né? Então a capacidade que um indivíduo tem infectado para passar para outro é menos de 1, né? E isso dá para eles a segurança para abrir de forma ampla o seu comércio e as suas atividades antes da pandemia. Bom, nós estávamos falando de números absolutos, é importante você usar as taxas absolutas para você conhecer como é que está a velocidade de propagação da doença no seu país, mas o impacto dessa doença nos sistemas de saúde, ela é mais bem exemplificada pelas taxas relativas, né? Que são a quantidade de mortes, a letalidade da doença e a quantidade de mortes por cada 100 mil habitantes. Então, vocês veem que a Bélgica não é um país muito citado, né, na imprensa a respeito da pandemia, mas eles têm sofrido bastante com a pandemia. A maior taxa de infecção a cada 100 mil habitantes COVID você tem na Bélgica, a maior taxa de letalidade, 75 morrem. Né? A diferença é muito grande para o Brasil. O Brasil hoje nós temos em torno de 5,09. Apesar da gente ter, então, uma taxa de população de números absolutos muito maior do que a Bélgica, a taxa de letalidade é bem menor. Esse outro gráfico, à direita, mostra a mesma coisa, mas com um outro parâmetro para que a gente que exemplifica melhor a repercussão da doença, né? O número de pessoas que morrem a cada 100 diagnosticados, né? Novamente, a Bélgica em primeiro lugar. Eu não estou conseguindo ver aqui. E o Brasil ocupando posições bem inferiores, né? Parece que a pandemia ela foi muito mais devastadora em termos de letalidade nos países europeus do que está sendo aqui no Brasil. Bom, é o momento da gente iniciar a flexibilização e a retomada das cirurgias eletivas. Olha, nós estamos vivendo um problema, que é um segundo momento da epidemia do Brasil. É o espalhamento da doença pelo interior, pelos grotões do nosso país. Então, até o dia 15 de março de 2020, no dia 29 de março de 2020, nós tínhamos 100% das cidades acima de 500 mil habitantes do Brasil tinham já o diagnóstico, pacientes contaminados com diagnóstico COVID positivo. No dia 29 de março, as taxas de cidades pequenas que tinham pacientes contaminados era muito pequena. Então, hoje, o que, é que nós estamos vendo? Essa segunda onda em que a doença está se disseminando para o interior do Brasil. Qual que vai ser a repercussão disso nos números absolutos e na taxa de letalidade? Nós não sabemos, mas é preocupante, né? Então, olha só, apenas 20% das cidades até 10 mil habitantes, um pouco além do dia 3 de maio, tinham pacientes contaminados pela COVID. Mas vocês percebem bem que a curva está em ascensão. É uma coisa que preocupa a gente que está pensando em retomar as cirurgias eletivas. Para vocês verem bem como essa doença tem um comportamento regional, não só aqui, mas na Europa também, né? Na Itália, o norte da Itália foi muito acometida, o sul quase foi poupado, não teve casos. Na China, você teve na província de Wuhan, Xangai, que é a segunda maior cidade, praticamente não teve quarentena. Nos Estados Unidos, você tem
os casos mais concentrados em Nova York. Isso aqui ilustra o que está acontecendo, não foge muito o comportamento aqui no Brasil. É um boletim do dia 21 de maio da Universidade Federal de Minas Gerais, mostrando a situação em Minas Gerais. Em Belo Horizonte nós temos 35 mortos. Até dia 21 de maio tínhamos 35 mortos apenas. E 177 mortos em todo o estado. Quer dizer, são números muito diferentes do que a gente observa hoje em São Paulo, no Rio, no Amazonas, no Pará, no Ceará e Pernambuco, que são os estados mais afetados pela infecção. Nós temos 1.287 casos confirmados em Belo Horizonte, frente a 2.766 casos no estado de Minas, né? Ou seja, um comportamento regional, nós não sabemos se nós ainda vamos ter uma aceleração da curva, não sabemos se Belo Horizonte está no início da pandemia, se nós vamos atingir o pico com a mesma intensidade que esses outros estados que eu citei. Mas o fato é que, passados 3 meses de pandemia, os números em Minas Gerais são muito satisfatórios. Tomara que continue assim. Esse é um dado interessante em relação a como é que está a capacidade de ocupação dos leitos do sistema privado no Brasil. É um gráfico da Agência Nacional de Saúde Suplementar, mostrando que, mesmo com a pandemia, né, em nível nacional, nós temos uma diminuição na taxa de ocupação de leitos no mês de abril, quanto comparado com o ano passado, né? Aliás, tanto fevereiro como março como abril. Mas o interessante é que a discrepância está aumentando em relação aos dados do ano passado, né? Provavelmente porque nós reduzimos aqui o número de cirurgias eletivas, né? Então, houve uma diminuição para prevenir, antecipando uma possível lotação total dos hospitais. Essa prevenção foi muito eficaz, porque hoje nós estamos trabalhando com a taxa de ocupação menor do que a do ano passado. É claro, são dados nacionais, né? Se você for observar isso do ponto de vista regional, a leitura vai ser completamente diferente. Mas o fato é importante, um dado interessante da Agência Nacional de Saúde Suplementar é esse aqui, ó. O número de internados pela síndrome respiratória aguda grave, quando comparado com o ano passado, houve uma explosão, né? Então, nós não temos dúvida, isso aqui é inequívoco. A síndrome de angústia respiratória aguda, a coronavírus, aumentou substancialmente a síndrome respiratória aguda grave. A Sociedade Brasileira de Angiologia e Cirurgia Vascular respondeu a uma demanda do Colégio Brasileiro de Cirurgiões e, no dia 1º de abril, elaborou um documento que serviu de orientação para todos os cirurgiões vasculares. Eu vi anteriormente aí a brilhante apresentação do nosso jovem colega João Marcos, falando a respeito das intercorrências dos pacientes vasculares durante a epidemia do coronavírus. A importância de você ter diretrizes para orientar quais seriam as cirurgias que deveriam ser adiadas e aquelas nas quais as doenças vasculares eram graves e o adiamento poderia causar problemas importantes nos nossos pacientes. Então, respondendo a essa demanda do Colégio Brasileiro, nós redigimos, né, junto com a comissão da Sociedade Brasileira, e encaminhou para a Sociedade Brasileira, para o Colégio Brasileiro de Cirurgiões, está lá no site do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, está no site da MB, essas orientações que foram divididas entre as cirurgias que deveriam ser realizadas ou adiadas, a respeito do uso de EPI em relação nos profissionais de saúde, e as orientações para, quando você decidir operar, quais as medidas para se fazer uma cirurgia com segurança nos pacientes infectados pelo coronavírus. Bom, então cheguei aqui, fiz toda essa introdução para falar das orientações para retomada local das cirurgias eletivas. Provavelmente nós vamos elaborar um documento para ser
distribuído para todos os sócios. As sociedades, elas já estão, tanto o Colégio Brasileiro de Cirurgiões como o American College of Surgeons, eles já estão bastante adiantados na elaboração desses documentos, né? E eles orientam para eu, essa minha apresentação foi baseada nesses dois documentos, e as orientações para que se retome as cirurgias eletivas vão depender basicamente de quatro fatores. O primeiro fator é a situação local da epidemia. Então, para que haja liberação com segurança para a retomada das cirurgias eletivas, é preciso que se tenha redução sustentada nos indicadores da infecção por 14 dias seguidos. Quais são os indicadores? Tanto a taxa de contaminação como a mortalidade por dia. É preciso que nós tenhamos certeza de que nós vamos retomar a prática de indicar a cirurgia eletiva no momento em que a curva está na descendência. Mais do que isso, é preciso vigiar, a vigilância contínua dos indicadores, e nós vamos suspender as cirurgias eletivas se houver qualquer indício de segunda onda. Então, esses indicadores eles precisam ser acompanhados com muito cuidado. É fundamental, é claro, esse processo de retomada local das cirurgias eletivas esteja de acordo com as orientações locais das autoridades sanitárias, né? Hoje, aqui em Belo Horizonte, foi o primeiro dia liberado pela Prefeitura para uma abertura parcial do comércio, né? Eu acredito que ainda outras capitais do Brasil ainda permaneça o comércio local fechado. Então, as autoridades locais elas têm que estar de acordo com essa proposta de retomada local das cirurgias, obviamente respeitando as condições da epidemia em cada cidade. E muito mais importante é ter a disponibilidade local, tanto de leitos hospitalares como unidades de terapia intensiva. Bom, além disso, há uma preocupação muito importante dos cirurgiões e das entidades com a possibilidade dos nossos pacientes se contaminarem durante as cirurgias eletivas. Então, para que haja retomada local das cirurgias eletivas, é preciso que nós tenhamos uma capacidade de testar essa população no pré-operatório, né? Agora, vamos testar todos os pacientes assintomáticos? Quer dizer, nós só vamos operar, é claro, pacientes assintomáticos. Nós vamos testar todos os pacientes. Essa orientação ela é diferente do Colégio Brasileiro de Cirurgiões e do American College of Surgeons. O Colégio Brasileiro de Cirurgiões atualmente não recomenda a testagem de rotina em pacientes assintomáticos, né? Vai depender, então, do tipo de cirurgia, da situação epidemiológica local. É recomendável também que os profissionais de saúde testem e que esse teste seja repetido a cada 14 dias, se ele vier negativo. Mais importante, é preciso que tenha definido uma estratégia definida após a testagem, né? Se o teste deu positivo no cirurgião, se o teste deu positivo no paciente que estava sendo preparado para a cirurgia eletiva, o que é que nós vamos fazer para isso? Existem protocolos muito bem definidos, não vou entrar em detalhes aqui, mas está tudo muito bem explicado. É importante considerar o quê? O número de falsos positivos. A gente sabe que testar paciente assintomático não é só em COVID, mas em qualquer doença, a incidência de falso negativo, o valor preditivo negativo do teste diminui bastante. Então, falso negativo não quer dizer que o paciente não tenha tido contato. Ele pode estar na janela imunológica e ele pode estar no momento da sua infecção em que a cascata inflamatória está se formando, né, que é a janela imunológica. Algumas sociedades, como a Sociedade de Cirurgia Plástica, se eles são mais rigorosos com essa possibilidade de contaminar, afinal de contas são cirurgias estéticas, né, eles chegam a sugerir que o paciente fique em quarentena no período pré-operatório, de até 7 dias. Outra recomendação é sempre quando você tem alguma complicação nascido no pós-operatório de grandes intervenções, que anteriormente a gente atribuía como uma complicação mais ou menos esperada, por exemplo, atelectasia, febre no pós-operatório, nas primeiras 24 a 48 horas na cirurgia abdominal.
Na maior parte das vezes, a gente considerava isso como atelectasia de base pulmonar, instituía fisioterapia e seguia adiante. Há uma recomendação para que você teste com mais liberdade para a COVID esses pacientes. É claro que toda essa política de testar a população vai depender da nossa situação local. A outra fase é a fase de preparação tanto das clínicas, dos hospitais, como dos pacientes, né? O American College of Surgeons, eles esperam um aumento muito grande no movimento dos hospitais, dada a demanda reprimida desses pacientes que ficaram sem operar durante os 3 meses. Então, é preciso que o hospital se prepare para esse aumento da demanda, né? Treinando pessoal para paramentação, desparamentação, todas aquelas medidas que já foram instituídas anteriormente no início da epidemia. É preciso que se leve em consideração a capacidade local hospitalar, os leitos, a UTI, ventiladores, bloco, imagem, né? Isso que eu disse, preparar para o aumento da demanda de casos cirúrgicos, avaliar sempre a necessidade de utilizar cada vez mais as cirurgias ambulatoriais, isso para nós da cirurgia vascular. A gente já tem naturalmente evidenciado nos últimos anos uma tentativa de utilizar cada vez mais as cirurgias ambulatoriais, talvez seja um momento de acentuar essa nossa tendência, né, recente. Otimizar a utilização do bloco cirúrgico e criar o que a gente chama de ambientes seguros, COVID-free, para que o paciente com cirurgia eletiva não circule, não tenha a chance maior de contaminar circulando em áreas hospitalares destinadas à internação de pacientes infectados pelo COVID, né? Em relação, falando da preparação, há muitos dados a respeito de protocolos de higienização preventiva, específicos de sala, equipamentos, leitos, né? Sempre pensando nesse aumento da demanda, adequar o funcionamento do bloco cirúrgico. Todas as duas recomendações, eles pontuam pode haver necessidade de abertura de horários adicionais e uma estratégia de agrupar procedimentos semelhantes pode dar celeridade à utilização do bloco cirúrgico, e a importância de se criar um comitê de governança multidisciplinar para avaliar como é que estão os dados locais e regionais e ir implementando medidas à proporção que a epidemia for mudando. Em relação aos pacientes, também é uma preocupação muito grande, principalmente com possíveis processos, né, jurídicos, caso algum desses pacientes venha a se contaminar nessas cirurgias eletivas. Então, a estratégia de comunicação com esses pacientes tem que ser priorizada. Os tópicos principais se referem à priorização das intervenções, qual é a intervenção que deve ser realizada com mais rapidez, qual que não é e por quê. Os testes diagnósticos, como eu já disse anteriormente, os protocolos de segurança do hospital em que esse paciente vai ser operado, a utilização de EPI nesses pacientes e, sobretudo, o segmento pós-operatório, como é que deve ser feito, a orientação para que esses pacientes, no pós-operatório, não entrem em contato com outras pessoas, né? Muito comum a visita do pós-operatório, mas nesse tempo de epidemia, de pandemia, essa orientação tem que ser bastante clara. Então, é recomendável que se estabeleçam esses tipos de estratégias, essas comunicações, e que esteja por escrito, entregue para cada paciente. A estratégia de priorização para cirurgias eletivas, considerar os números locais, os números de cirurgias adiadas e a escala de gravidade das doenças. Nós não vamos começar a operar as cirurgias com menor gravidade, dos pacientes que têm doenças de menor gravidade, nas quais o adiamento não vai resultar em piora do prognóstico. Tem prioridade as doenças mais graves, é claro. Bom, por fim, a adequação das etapas do tratamento cirúrgico, né? Adequação pré-operatória, olha, considerar se houve mudança no quadro clínico do paciente, desde aquele momento em que a cirurgia dele foi adiada até aqui, né?
se houve possível risco de infecção dele nesse período em que ele ficou, que o paciente, em que a cirurgia dele foi adiada. Né? É preciso ter uma boa noção de como é que estão os contatos domiciliares do paciente, evitar que o paciente tenha contato com parentes ou pessoas com sintomas respiratórios, né? É preciso que o estado de saúde de toda a equipe cirúrgica que vá operar o paciente esteja bem e, importante, né, o estabelecimento de um termo de consentimento informado que leve em consideração o risco da contaminação pelo COVID-19. Adequação intraoperatória, a dinâmica da equipe cirúrgica vai ter que mudar, vão ter que restringir a presença de pessoal que não é essencial ao procedimento cirúrgico na sala, né? A adequação do uso da EPI, avaliar a intubação, os procedimentos pré-anestésicos serem realizados apenas com o anestesista na sala, né? A equipe cirúrgica entrar só após a indução anestésica, e bloco cirúrgico avaliar espaços exclusivos do bloco cirúrgico para casos suspeitos ou contaminados pela COVID-19, que vão ser submetidos a cirurgias de urgência que não podem ser adiadas. De adequação pós-operatória, nós vamos ter que desenvolver protocolos de alta e de seguimento desses pacientes, né? O ambiente pós-operatório, como eu disse, ele é fundamental para que o paciente não se contamine no pós-operatório, né? Há uma recomendação para que pacientes idosos que morem em instituições asilares não retornem para essas instituições, porque a incidência de contaminação é muito grande. E aqui há um espaço muito grande para a utilização da telemedicina. E sempre lembrar que nós vamos ter que ter um cuidado mais estreito com as complicações pós-operatórias e ter protocolos para receber esses pacientes em complicações pós-operatórias nos hospitais, né? Eu acho que, resumindo, era isso, são protocolos, então, assim, a informação fica um pouco vaga, mas a mensagem principal é que nós, da SBACV, vamos ter que trabalhar em cima dessas diretrizes para orientar os nossos cirurgiões. São as referências, agradeço muito a oportunidade de estar falando para vocês, agradeço muito o fato de ser secretário-geral da SBACV e poder estar envolvido e ter a oportunidade e o privilégio de estar envolvido no desenvolvimento desses protocolos. Muito obrigado. Francisco, nós que agradecemos a oportunidade de contar com você aqui nessa reunião e de ver o seu trabalho sendo desempenhado na Secretaria-Geral da SBACV Nacional e também como vice-presidente da nossa regional. Bom, agora que o Sandri já fez o bate-volta, Juliano, tá me ouvindo? Podemos compartilhar a sua aula. Assim que você puder, fica à vontade. Já botei para compartilhar, só me fala se está funcionando aí, por favor. Tá sim, agora vai dar. Entrou? Perfeito. Entrou. Bom, queria agradecer mais uma vez o convite, parabenizar todos que vieram antes de mim. Quando ele hoje falou para mim que era para falar sobre radiação, vírus e robótica, eu pensei, bom, é um script de um filme de terror, né, praticamente. Mas vamos tentar compartimentalizar para contextualizar com o momento atual e falar um pouco sobre o que importa. Então, eu optei por dividir a aula entre passado, presente e futuro. O passado representa aquilo que nós já deveríamos ter incorporado na nossa prática, que é em relação à radiação, à proteção radiológica, propriamente dita. O presente, infelizmente, é isso que nós estamos vivendo agora em relação à pandemia do coronavírus. E o futuro, que é o uso de cirurgia robótica, na verdade, já está aí em alguns lugares e em fase de teste. Portanto, é um futuro que talvez seja bem próximo para todos nós. Apenas lembrar que a radiação X é apenas uma radiação eletromagnética, como todas as luz visível, como a própria onda de rádio. Então, não devemos esquecer que a partícula que o carreia é o fóton, tá?
E para adicionar alguns conceitos ao nosso conversa, né, temos que lembrar do conceito de Gray, que é um... Opa, perdi a tela. Oh, licença. A tela sumiu aí para vocês? Sumiu. Agora é tranquilo. Deixa eu ver o que aconteceu. Pronto. De Gray, que é o conceito de energia transmitida por uma massa de matéria, que é o que a gente vê geralmente no aparelho de raio-x, o Sievers, que é uma medida de impacto biológico da radiação, que para fins práticos para o raio-x é algo em torno de um Gray para um Sievert, e o Kerma e o R-Kerma, que é o que a gente vê geralmente nas telas do aparelho de raio-x, que na verdade é uma unidade de energia cinética liberada na matéria. Então, para grosso modo, existem três tipos de interação que o raio-x pode ter com a matéria. Tá? Um é não interagir de forma alguma e simplesmente atravessar a matéria. O outro tipo de interação que ela pode ter é simplesmente desviar, e a gente tem o que a gente chama de espalhamento ou scattering. E o terceiro tipo de efeito que ele pode ter com a interação que ele pode ter com a matéria é ser absorvido completamente, gerando efeito fotoelétrico. Então, lembrando que a imagem de raio-x nada mais é do que uma sombra dos fótons que não alcançaram um tubo. Logicamente, o feixe ele passa em alguns tecidos e fica mais retido, em outros não, e por isso nós temos as diferenças de densidade na imagem final. Lembrando que quem toma radiação primária durante o procedimento é o paciente, tá bom? Ele que sofre todo o feixe de radiação, e ele é a fonte de espalhamento e, portanto, a fonte de radiação secundária, que é aquela que vai acometer o pessoal de sala. Esse espalhamento, essa dispersão de raio-x, ela tem três efeitos principais. Um, ela diminui a qualidade da imagem que a gente obtém. Em segundo lugar, ela aumenta a exposição do paciente, porque esses fótons que refletem nele podem refletir de volta para ele mesmo. E depois ele cria a exposição do pessoal de sala, que é o que a gente chama de radiação secundária. E como se trata de uma radiação ionizante, o principal efeito biológico dela é causar a hidrólise da água, liberar radicais livres, eventualmente ela pode ter dano direto ao DNA também. As consequências disso são o quê? Se a célula não conseguir se reparar, ela vai evoluir para apoptose ou para uma mutação definitiva, e aí nós teremos as diferentes consequências da radiação ionizante, lembrando que diferentes tecidos têm diferente sensibilidade à radiação. Os efeitos podem ser determinísticos, são aqueles que estão relacionados diretamente à dose de exposição. Geralmente é um efeito um pouco mais previsível, pode se manifestar horas ou anos após a exposição inicial. Aquele mais típico é aquela dermatite actínica que o paciente sofre. E, para nós médicos, nós temos a catarata induzida pela radiação com efeito tardio. Nós temos também o efeito estocástico da radiação, que são efeitos que acontecem sem relação com a intensidade da exposição, mas tem, sim, relação com a repetição à exposição. Portanto, aqueles que fazem procedimentos endovasculares estão mais correndo risco desse tipo de efeito. Ele é aleatório, imprevisível e pode manifestar de maneiras diversas, neoplasias, alterações genéticas transmissíveis, etc. Aqui apenas para demonstrar alguns efeitos de dermatite actínica, né? Passar mais rapidamente. Esse é um trabalho francês, como muitos outros que foram publicados já a respeito, demonstrando que aqueles indivíduos que fazem intervenção radiológica, radiologistas vasculares, neuroradiologistas, enfim, todos têm risco aumentado de formação de opacidades subcapsulares, ou seja, uma lesão pré-catarata, e realmente quando você usa proteção ocular, você diminui esse risco. Em relação aos efeitos estocásticos, infelizmente, os estudos que a gente tem que comprovam alguma relação de efeitos são grandes estudos realizados com as vítimas de Hiroshima e Nagasaki, que tiveram expostos a uma grande quantidade de radiação ionizante. E na medicina em uso terapêutico, infelizmente, nós temos a literatura ainda bastante escassa, possivelmente porque é muito raro que isso aconteça, mas nós devemos ter em mente que, se for provável, é que pode acontecer e assim deve nos guiar em termos de proteção. Embora não esteja cientificamente comprovado. E queria lembrar também do Dr. Eduardo Dietrich, que também faleceu em 2017 em decorrência de um tumor que poderia estar associado à radiação e que deixou esse vídeo que eu acho que todos deveriam ver, quem não viu, que é o impacto invisível da radiação nas pessoas que trabalham com hemodinâmica. Em relação à dose ocupacional, este instituto, que é a Comissão Internacional de Proteção Radiológica, define que nós, que estejamos na linha de frente, devamos tomar cuidado e ficar com doses de até 20 milisieverts por ano, não ultrapassando 50 milisieverts num único ano, e em 5 anos somar 100 milisieverts no máximo. Isso acende um alerta se você ultrapassar essas doses. Esse estudo aqui em relação aos procedimentos endovasculares de aorta e VAR convencional,
estipulou que provavelmente são procedimentos que estão, seguros e que se você realizar cerca de 100 deles em um ano, você vai estar em algo em torno de 20 milissieverts, portanto, dentro da faixa de segurança. Em relação a como medir essa dose de exposição durante os procedimentos, infelizmente, a dose de pico no paciente na pele a gente não consegue medir, que é uma coisa muito específica. Então, a gente utiliza as medidas que os aparelhos nos dão, que geralmente é o kerma é acumulado no ar, ou a relação de radiação com a área de exposição, e o tempo de fluoroscopia, que é muito pouco preciso, mas pode servir para fins paramétricos de comparação. E, claro, nós, cirurgiões, devemos usar os dosímetros. E o que nós temos que ter em mente é o mindset do Alara, que é simplesmente realizar os procedimentos com uso de radiação ionizante com doses tão baixas quanto razoavelmente alcançáveis, sem prejudicar o procedimento terapêutico em si e a qualidade final do procedimento. Então, eu dividi aqui as medidas principalmente em comportamentais e tecnológicas. A palavra-chave aqui é conscientização. Nós devemos estar sempre conscientes do uso adequado do raio-x. E isso é uma medida de baixo custo, provavelmente. E temos também as medidas tecnológicas, que são, obviamente, mais custosas. Aqui, para redividir novamente as medidas comportamentais, vamos falar um pouco sobre escudos e vestimentos, que acho que é a parte mais óbvia de tudo que a gente já conhece, é o que a gente já usa no dia a dia. Só queria aqui fazer um pequeno parênteses para a gente lembrar que nos procedimentos que nós podemos posicionar adequadamente os escudos radiológicos, nós devemos fazer isso, como nesse caso, esse procedimento aqui, com uma saia de proteção perto da fonte, perto do tubo, e um acrílico plumbífero, que também nos protege da incidência de radiação na face, nos olhos, na cabeça, além do todo o avental de chumbo, proteção de tireoide e ocular, né? Esse aqui é um trabalho bastante interessante, publicado em 2017, foi o primeiro trabalho que comprovou a resistência de dano de DNA agudo nos médicos que faziam procedimentos de radiologia intervencionista para correção de aneurisma de aorta, tanto o IVA convencional quanto as fenestradas. Tá? Quando comparado com a cirurgia aberta, obviamente não ocorreu nenhum dano de DNA. E chamou a atenção que quando o cirurgião utilizava proteção nas pernas, esse número de eventos de lesão de DNA agudo diminuía drasticamente, mostrando que uma das principais fontes de lesão que nós temos durante os procedimentos são justamente os membros inferiores, que costumam ficar desprotegidos. E esse é um hábito que eu também não tenho proteção para as pernas, é algo que nós deveríamos pensar, pois se trata de dois ossos longos, né, a tíbia e a fíbula, bastante importantes na hematopoiese. Em relação ao planejamento, eu acho que a gente passou da fase de discutir o quão importante é planejar a cirurgia no pré-operatório para poder não só que ela corra bem, sem problemas, sem armadilhas, como também você minimize o uso de raio-x. Só queria ressaltar aqui que quando você não é o cirurgião principal, você não precisa ser solidário com o cirurgião principal e tomar uma dose de raio-x do lado dele. Você pode, se você não estiver fazendo uma ação importante no procedimento, você pode e deve se afastar, ficar cerca de 2-3 metros até sua presença ser requisitada no campo novamente, porque isso reduz muito a dose de radiação. Em relação a ajustes de aparelho, isso é algo que a gente tem que conversar um pouco, acho que é muito importante, usar o modo pulsado. Hoje em dia, praticamente, já não há espaço mais para usar o modo contínuo de raio-x, que, embora a qualidade da imagem seja muito boa com o modo contínuo, o modo pulsado, com imagem de 7.5 quadros por segundo, por exemplo, fica muito bom também, e você reduz a radiação em torno de 90%. Eu ainda costumo fazer os procedimentos periféricos menos quadros por segundo ainda, 3 quadros por segundo, diminui muito a quantidade de radiação que a gente fica exposto. Usar sempre que possível um modo de baixa qualidade, baixa dose, isso é tudo controlado ou do lado de fora ou dentro do próprio aparelho, posicionar a altura do detector próximo ao paciente, e se você puder ficar com os controles e parâmetros na mão ali no campo cirúrgico, melhor ainda, porque você costuma ser melhor do que o técnico de radiologia para regular os parâmetros. Aqui, mostrando aquilo que eu falei, que é exposto na tela, né? Tempo de proceder raio-x, o DAP, o kerma total do procedimento, e aqui um painel de um aparelho da Philips que mostra que se você tiver preguiça de ficar modificando lá um monte de parâmetros, esses aparelhos costumam ter aqui já opções pré-programadas de baixa dose, dose normal ou média, e alta dose de raio-x, que aumenta a qualidade, mas também aumenta a exposição, você só pode apertar esse botãozinho e seguir contente no seu procedimento. Em relação à técnica, aí eu acho importante também conversar porque nós temos alguns vícios. Um deles é ficar magnificando demais, usando o zoom. Zoom não é algo para ser usado toda hora, o zoom aumenta muito a exposição de radiação,
principalmente, mesmo nos aparelhos de flat panel, então nós devemos evitar ao máximo. Devemos também minimizar o uso de aquisições como cineangiocoronariografia ou a subtração digital. Para você ter uma ideia, a subtração digital ela aumenta a dose em relação a fluoro em fluoroscopia em torno de 30 vezes, então não é para ficar adquirindo imagem toda hora se você não vai precisar delas. Evitar angulações extremas, né? Cranial acima de 15 graus e oblíquo acima de 30 graus. Colimar para área de interesse. Colimação não só melhora a qualidade do feixe e a qualidade da imagem, como também diminui a quantidade total de raio-x que o paciente fica exposto e que você fica exposto consequentemente. E tirar o pé do pedal, que eventualmente a gente fica empolgado e acaba deixando o pé do pedal mais tempo do que precisa. E a gente, como o raio-x não dá choque, a gente acaba não sentindo isso. Aqui mostrando para apenas a diferença aí de espalhamento nas incidências altamente oblíquas, né? Se você tiver aqui do lado da fonte, do tubo do raio-x, numa incidência dessa, vai tomar uma alta dose de reflexão do paciente em cima de você. Portanto, evitar essas incidências extremas. Em relação às medidas tecnológicas, podemos falar sobre o uso de flat panels, que já são praticamente padrão no mercado, eles reduzem a quantidade de radiação em torno de 30%. Os aparelhos mais modernos já contam com recurso de armazenamento de imagens de fluoroscopia, isso é muito interessante, porque você pode parar de ficar fazendo aquisições e utilizar as imagens da fluoroscopia para poder usar como referência, para gravar para o paciente, inclusive. Os monitores grandes, obviamente, não são só telas grandes, são telas de alta resolução, e esses monitores grandes, 60 polegadas, 65 polegadas, já têm uma magnificação natural inerente a eles. E esses aparelhos mais modernos contam geralmente com magnificação digital, ou seja, um zoom digital, que você não utiliza aumento da potência e aumento da emissão de raio-x e se protege da exposição. Além disso, temos técnicas de fusão de imagem com tomografia, que ajudam em diversos procedimentos, dosimetria em tempo real, que eu particularmente nunca vi aqui no Brasil, e tecnologias patenteadas, como Clarity da Philips, que dizem diminuir a dose de radiação em procedimentos periféricos e algo em torno de 70%. Aqui é um trabalho da Clínica Maia, que eu participei no ano que eu acompanhei o Dr. Gustavo Oderich, só para mostrar a importância da experiência incorporada, não só a técnica, mas as medidas de conscientização e de alara ao longo de um aprendizado em tratamentos de aneurismas complexos. Você pode ver que no começo da curva dele, o tempo de fluoroscopia era muito maior, isso estabilizou com o tempo. Mas depois disso, além da fluoroscopia, foram se incorporando novas tecnologias de conscientização e a dose de radiação foi diminuindo gradativamente, apesar do tempo de fluoroscopia ter permanecido razoavelmente estável. Principalmente depois que ele adquiriu uma máquina nova que tinha um software com melhor capacidade de redução de exposição a raio-x. E isso ocorreu depois de 2016. Aqui temos o gráfico que mostra a exposição do cirurgião em milisievert, apesar da progressiva... O progressivo aumento da complexidade dos procedimentos, que ao longo do tempo ele foi incorporando mais vasos, esses tratamentos complexos, e mesmo com a complexidade dos casos aumentando, a quantidade de radiação diminuiu. Então, uma série de fatores, além da experiência técnica do cirurgião, da conscientização e de aparelhos, podem reduzir nossa exposição. Aqui uma imagem do professor Stéphane Rolland da França, mostrando como você pode incorporar várias tecnologias e medidas não tecnológicas caras, como escudos, num procedimento complexo e se afastar do paciente para poder desempenhar um procedimento adequado e não perder e não se expor excessivamente à radiação ionizante. Isso aqui é um resumo de tudo que foi dito, não sei se essa aula vai ficar depois aí para ser avaliada, então só para resumir. E o COVID, o que tem a ver com isso, em tempos de coronavírus? Bom, com sorte, a infecção pelo novo coronavírus não alterou as leis da física. Então, a gente continua, tudo que foi falado ali como passado continua valendo. Tá? Em relação, acho que muitos dos meus colegas já foram bastante enfáticos na importância de se proteger e nas complicações do atual coronavírus. Em relação ao uso de diferentes protocolos em ambiente de hemodinâmico, de centro cirúrgico com arco em si, não muda muita coisa em relação ao que já está escrito nas recomendações atuais. Sabe que a Anvisa botou uma portaria que foi atualizada recentemente, que basicamente recomenda tudo aquilo que todo mundo já está cansado de saber, se paramentar adequadamente nos procedimentos de pacientes que têm risco de gotículas e que têm suspeito ou infecção confirmada pelo coronavírus, você deve tomar proteções adicionais, como o uso de máscaras com capacidade de filtração maior, óculos de proteção ou face shield, né? Além de todos os outros paramentos que a gente já usa em cirurgias convencionais. Tá?
E a portaria da Anvisa, ela na verdade, uma orientação e os diversos serviços devem adotar seus protocolos específicos. Aqui tem um protocolo do hospital que eu trabalho, que basicamente, quando vai atender um paciente de coronavírus na sala de hemodinâmica, tem todo um fluxo a ser seguido. A sala tem que estar montada antes do paciente chegar, a equipe já deve estar paramentada plenamente, inclusive com face shield e máscaras adequadas. E os equipamentos de sala ficam protegidos com filmes de PVC ou com sacolas plásticas. Além disso, dentro da sala, se evita o uso de materiais innecessários, como carrinho de medicação. Você faz um kit, uma caixa de medicação, geralmente, que fica somente com o material básico que você acha que vai ser utilizado. E, além disso, a equipe cirúrgica fica responsável por escolher previamente os materiais que provavelmente serão utilizados, de maneira que diminua a chance de ter que ficar pedindo material extra durante o procedimento, mantendo a sala hermeticamente fechada. Então, o procedimento é realizado preferencialmente com as portas fechadas, exceto se for precisar de algum material extra, né? E, por exemplo, no meu hospital, onde não há fluxo, nesse hospital especificamente, não há fluxo de ar negativo, né, aspirativo na sala. Em vez de 30 minutos parados após a saída do paciente, temos que ficar 2 horas com a sala completamente fechada após a saída do paciente. Depois disso é que vai ser feita uma limpeza terminal na sala. Então, afetou basicamente o coronavírus, o manejo dos procedimentos, né? Graças a Deus não afetou nada mais em si. E aqui é só para ilustrar como é que a sala fica toda antes do paciente entrar. Lembrando que essas sacolas vermelhas são aquelas para material de alto risco biológico, né, diferente da sacola branca, também que deve ficar no lugar do lixo convencional. Em relação à robótica, bom, robótica é algo que eu não tenho experiência, para deixar bem claro. Fora de congresso, esses dispositivos, eu lembro de ter visto esse dispositivo chamado Magellan alguns anos atrás, talvez uns 8, 9 anos atrás, com uma promessa que seria um dispositivo para procedimentos periféricos. O Magellan é um procedimento, é um nome que vem do português Magalhães, em homenagem ao navegador português Fernão de Magalhães. Era um sistema bastante promissor, com um catéter que tinha múltiplas capacidades de assumir múltiplas formas diferentes, navegação à distância, monitor, mas infelizmente esse sistema saiu do mercado, foi vendido para uma empresa que agora está mexendo com broncoscopia. Não sei se ela vai atualmente planejar reinserir esse sistema no mercado, eu não sei como que está funcionando as pessoas que tinham o sistema previamente, onde é que estão conseguindo comprar o catéter. Mas era bastante promissor. E nós temos esse sistema aqui da empresa Corindus, que é utilizado principalmente para intervenção percutânea cardiológica, mas que tem a clearance da FDA para intervenção periférica. É um sistema basicamente que segue ali a linha do Magellan, né? Tem um sistema de avanço de catéter e fio-guia, e mais um catéter que tem capacidade de assumir múltiplas formas diferentes. As vantagens da robótica são meio intuitivas, né? Para o cirurgião, né, ele minimizaria a exposição de radiação e riscos biológicos. Se a gente tivesse um robô agora em tempo de coronavírus, possivelmente seria algo a ser utilizado, né? E o cirurgião fica fora da sala e pode ficar completamente fora do campo de radiação, além de ficar confortável numa cadeira, sentado, sem estar paramentado, fazendo o procedimento à distância. Obviamente, os catéteres são especiais, são manobráveis, tem pontas que assumem conformações diferentes, isso facilita muito o procedimento e evita trocas. Existe ainda uma possibilidade teórica para se realizar esses procedimentos de maneira remota, por exemplo, um procedimento muito específico ser realizado por um radiologista intervencionista, um cirurgião endovascular, um cardiologista de um município para outro, por exemplo. Não fiquei sabendo nenhum caso que isso tenha sido realizado ainda, mas é uma possibilidade. Tem a questão do custo, que realmente são aparelhos muito caros, e a questão de treinamento, que eu acredito que deva ter uma curva de aprendizado razoável. Bom, em relação ao Magellan, eu consegui levantar na literatura algumas coisas que chegaram a ser feitas, né, como relatos de casos de embolização de miomas, embolização de hiperplasia prostática benigna, retirada de filtro veia cava, retirada de corpo sanguíneo e artéria pulmonar, embolização de pseudoaneurismo de aorta ascendente, entre outras coisas também, inclusive auxiliando procedimentos mais complexos como o de aorta, mas sem ser nunca feito completamente por robô, esses procedimentos mais complexos. Em relação ao novo aparelho, que é a cirurgia coronariana, a hemodinâmica tem usado cardiológico, saiu um artigo agora, em 2020, da Índia, um número muito
impressionante, caso. Um grupo compara 686 angioplastias percutâneas coronarianas feitas de maneira tradicional contra 310 robóticas, que é um número num instituto bastante elevado, e não teve diferença em desfechos clínicos entre os dois grupos, e teve menor radiação para o paciente, não para o cirurgião, obviamente, que já é inerente ao procedimento, no grupo robótico. Então, são tecnologias que estão sendo aprimoradas. Nós temos um neurocirurgião brasileiro, neuroradiologista intervencionista, que está atualmente radicado no Canadá, fez a primeira publicação agora em 2020 do primeiro caso de procedimento neuroendovascular realizado por robótica. Foi uma embolização de um aneurisma de artéria basilar. Segundo consta, eu conversei com alguns amigos meus que conhecem essa técnica, que conhece esse rapaz, falou que ele está pretendendo em breve fazer um procedimento desses à distância, no município a 400 quilômetros da cidade dele. Eu esqueci qual que é a cidade dele agora. Mas, enfim, está se expandindo agora o uso desses procedimentos robóticos para outras áreas além da cardiologia, fora a experiência que foi acumulada anteriormente com cirurgia endovascular. Então, sim, são tecnologias promissoras, acredito que será incorporada aos poucos aos nossos arsenais e talvez em alguns países chegue antes que no Brasil, mas realmente é algo que já está aí, já está mais perto do horizonte do que nós imaginamos em alguns países realizando isso como procedimentos atualmente. Então, é isso que eu tinha para falar. Obrigado pelo convite mais uma vez, obrigado pela presença de todos que ficaram até agora e vamos aí abrir para discussão. Obrigado você, Juliano, pela sua exposição e pela presença. A sala está cheia ainda, tem mais de 250 pessoas ainda participando da reunião. E eu queria, então, já convocar aí os debatedores, né, Dr. Júlio Peclá, vice-presidente da SBACV Nacional, e Dr. Walter Campos Júnior, presidente da Regional de São Paulo, para fazerem comentários, perguntas e considerações. Bem-vindos aí. E, Júlio, se quiser começar, pode ir à vontade, meu cara. Boa noite a todos, realmente é um prazer, estamos aqui há quase 10 horas da noite com 242 colegas ainda prestigiando. Antes de mais nada, parabenizar aos presidentes das quatro regionais do Sudeste por esse evento sensacional. Acho que o objetivo da SBSV é esse, é integrar, essa integração das regionais mostra a pujança da atual gestão, e aqui eu parabenizo o nosso presidente, Bruno Naves, pela sua liderança. É uma reunião que não é pioneira, porque o CONISUL foi quem iniciou esse trabalho, mas as boas ideias merecem ser replicadas, né? Então, parabéns aos quatro presidentes do Rio de Janeiro, nosso querido João Sargoff, o Espírito Santo, nosso amigo querido Eliude, de São Paulo, Walter Campos, e de Minas Gerais, nosso querido também, Matheus Borges. Bom, pelo adiantar da hora, eu serei breve, Matheus, para você não puxar minha orelha. Em relação aos apresentadores, eu acho que fomos brindados hoje aqui por quatro grandes apresentações de temas bem variados e que a gente pode ter uma explanação bem ampla, mas eu vou procurar ser bem objetivo. Em relação à palestra do Marconi, eu queria fazer uma pergunta direta ao Marconi. Se você, Marconi, preconiza nesses pacientes início da doença da COVID-19, qual é o teu parâmetro do dedímero para você iniciar a profilaxia com heparina de baixo peso molecular? Essa é uma dúvida constante, a gente tem visto muitos pacientes sendo tratados ambulatorialmente. Hoje tem adventos aí muito interessantes, a telefisioterapia, a monitorização por eletrocardiograma, por telemetria, então o paciente fica monitorizado em casa com assistência 24 horas de um cardiologista à distância, e a gente sabe que o dedímero ele é um marcador de prognóstico importantíssimo. Em relação à apresentação do meu querido João, meu querido associado, que o João é um grande cirurgião vascular, jovem, brilhante, que faz parte da nossa equipe, é chefe, talvez o mais jovem chefe do Serviço Público de Cirurgia Vascular do Rio de Janeiro, do Hospital Lourenço Jorge, e fez realmente uma apresentação brilhante, como sempre, João, parabéns. Como ele falou, nossa equipe é responsável por cinco grandes hospitais aqui da região da Barra da Tijuca, responsáveis por mais
de 100 leitos. Então, isso nos deu realmente uma experiência inicial interessante e, ao mesmo tempo, impactante no que diz respeito ao tratamento desses pacientes. Então, verdadeiras tragédias vasculares, como o João colocou, nós atendemos pacientes com flegmasia, cerúlia Dollings, com isquemia grave de membro, atendemos pacientes, aquele caso que o João colocou, daquela gangrena, uma senhora, mãe de médico, que quando nós fomos chamados, a evolução já estava bem avançada, ela fez gangrenas focais, e gangrenas essas que não eram gangrenas profundas, como um quadro de isquemia, doença crônica descompensada, eram gangrenas que se limitavam ali ao plano subcutâneo e plano muscular, início do plano muscular, realmente pacientes que vieram evoluir muito mal. E também colocou o caso, que para mim foi inédito, pelo menos, um doente tratado por nós com o implante de uma via BAN para correção simples de um falso aneurisma de artéria femoral, e essa paciente nós fomos chamados uma semana depois para tratar uma lesão bilateral de artéria femoral nessa mesma paciente, e essa paciente foi repuncionada e transfixaram a via BAN. Essa paciente, quando nós chegamos no hospital, ela estava sendo massageada e essa paciente foi a óbito. Então, nós acreditamos também, e como muito bem o João colocou, no estresse de quem lida com esses pacientes em terapia intensiva. O burnout, ele tem que ser lembrado, o preparo psicológico dessas equipes, isso tem que ser muito bem avaliado, porque na nossa experiência aumentaram as complicações relacionadas à terapia intensiva nesse perfil de pacientes, isso após o início da pandemia. Inclusive, essa paciente que nós citamos, esse é um outro paradigma, essa paciente da gangrena, a mãe do colega, ela não podia ser anticoagulada, como o João colocou, porque com 20 miligramas de clexane ela sangrava por todos os orifícios, sangramento nasal, sangramento oral. Então, nós ficamos diante de um impasse, né? Uma paciente com um quadro dramático, gangrenando todo o membro, com pulso tibial posterior, e que a gente não podia fazer absolutamente nada, porque ela, além de estabilidade hemodinâmica, ela tinha um quadro de coagulação intravascular disseminada. Essa paciente acabou evoluindo com uma amputação suprapatelar. Outros casos foram vascularizados, procedimentos bem sucedidos, mas porque também pegamos esses pacientes na fase mais inicial. Em relação à apresentação do Francisco, acho que muito completa, Francisco, você realmente fez uma explanação de tudo que a gente precisava saber em relação a essa retomada das cirurgias eletivas. É uma preocupação da nossa diretoria, e o que a gente imagina e entende também em cima do que você colocou é que essa retomada das cirurgias eletivas no Brasil, ela vai ser complexa por vários motivos, né? Entre eles, por sermos um país continental, um país com regiões extremamente diferentes, com características diferentes. Nós sabemos, como você colocou, que no Rio de Janeiro, em São Paulo, são os grandes picos da doença no Brasil, Manaus, Ceará. Em Belo Horizonte, em Minas Gerais, ela ainda não chegou, tomara que não chegue da forma tão intensa. Nós sabemos também que no Paraná também o quadro ainda é mais brando. O nosso presidente fez recentemente uma reunião por Zoom com todos os presidentes do Brasil afora e de todas as regionais, junto à diretoria, e ali nós podemos ter a ideia da realidade do nosso país, como é grande o nosso país e como as realidades são diferentes, sem contar com a estrutura hospitalar que nós sabemos que ela é precária, eu acredito que em todos os estados do nosso país. Então, a gente sabe que o que está acontecendo, na verdade, era uma tragédia anunciada, né? E de forma heróica, nossos colegas e toda a equipe de saúde vem aí fazendo milagres e salvando muitas vidas. Então, parabéns aí ao Francisco pela sua apresentação. E para concluir, a outra grande apresentação do nosso querido Juliano Sandri, que com esse pedigree não podia ser diferente, nosso querido Sandri do Espírito Santo, pessoa pela qual eu tenho um grande apreço. Ele lembrou algumas coisas importantes, o Juliano, que nem sempre a gente fala, e nem, às vezes até em grandes congressos isso passa
despercebido, que é a proteção, né, a proteção de membros inferiores, proteção da cabeça, isso está relacionado ao aumento de lesões neoplásicas, a questão de pegar leve no pedal, né, isso não é um carro de corrida, quanto menos encostar no pedal, quem trabalha comigo sabe, a gente pega muito leve, faz muitos toques muito curtos, e nunca toques muito longos no pedal, exatamente para poupar e preservar a saúde de toda a equipe. Então, essas medidas, elas são muito importantes e devem ser sempre lembradas. Em relação à robótica, nós tivemos o prazer de, no nosso livro, Esquemia dos Membros Inferiores, ter o professor Joseph Ricotta assinando um dos capítulos, e ele tem, talvez, a maior experiência mundial em revascularização de membros com cirurgia robótica. Então, certamente, a curva de aprendizado ela é muito longa, mas eu acho que é uma técnica que, de alguma forma, nós vamos ter que absorver em breve. Então, era isso. Mais uma vez, eu agradeço a participação, o convite ao nosso nome, e passo a palavra, então, para o nosso presidente da Sociedade Regional de São Paulo, Dr. Walter Campos. Júlio, você não quer que os colegas que você fez a pergunta respondam? Pode ser, claro, pode ser. Marconi? Boa noite. Então, obrigado aí pela pergunta, Júlio. Na verdade, a gente não tem ainda nada bem estabelecido em relação em que momento a gente deve aumentar essa dose de anticoagulante, né? Que tem esse trabalho, acho que é o trabalho do Tang, que mostrou que o valor 5 a 6 vezes acima do limite superior de normalidade é um fator de mau prognóstico. Alguns autores... Alguém está com o microfone ligado? É um microfone aí que está. Baseado nisso, algumas equipes passaram a aumentar a dose também de forma empírica, né? Ou dobrando a dose profilática, ou então fazendo dose plena terapêutica, mas já existem alguns relatos de sangramento também associado a essa conduta. Então, eu acho que assim, o mais prudente é a gente personalizar caso a caso. A tendência parece que há um benefício nos pacientes mais graves. Né? Se isso for conjuntamente com um trabalho lá da... Tem um trabalho lá da Nova York que mostrou que os pacientes mais graves, intubados, parecem que eles se beneficiam da associação de anticoagulante. Né? Agora, basear unicamente no dedímero ainda é um pouco temerário. A gente ainda não tem um embasamento para a gente falar dobrou o dedímero, a gente dobra a dose. Mas parece que em torno de 2.500, 3.000 de valor do dedímero seria uma coisa para a gente começar a chamar a atenção, o que é importante. Se a gente pensar em personalizar o tratamento em dobrando a dose, acho que é interessante a gente também personalizar e fazer a categorização de risco de sangramento desse paciente, saber se vale a pena. Marconi, tem um protocolo da New York University que preconiza o dímero D menor do que 500 em paciente entubado em UTI, já dá dose dobrada de profilaxia. Você já viu essa tabelinha, né? Eu vi uma tabela do Imperial College, que faz o dedímero e com o peso do paciente, em que eles sugerem também um aumento da dose de acordo com o peso do paciente, principalmente acima de 100 quilos. Eles vão dobrando a dose. Isso. Essa de Nova York eu não vi, eu vi a do Imperial College, não sei se é mais ou menos a mesma coisa. A de Nova York, acima de 150 quilos, eles dobram a dose, mas é a dose inicial de profilaxia, eles preconizam dose dobrada. E entre 500 e 3.000, mantém profilaxia se tiver uma alta suspeição de TEV, aí entra com dose terapêutica. E acima de 3.000, o dímero D, eles preconizam dose terapêutica, independente se tem TEV ou não. Marconi, a pergunta, na verdade, ela foi mais relacionada ao paciente ambulatorial,
que no seu screening, na sua rotina laboratorial, ele apresenta um dedímero acima de 500, por exemplo, um dedímero de 600. Uhum. Ter dentro da sua pesquisa, esse paciente, ele merece ser tratado com heparina de baixo peso molecular? Porque hoje a gente sabe que a grande maioria dos pacientes são tratados ambulatorialmente, né? Como citei, com eletro por telemetria, telefisioterapia, então esses pacientes são, a gente retarda ao máximo a internação desse paciente. O que você viu a respeito? Eu vi que Marconi, João Sarragoff, eu vou mais além, porque tem umas perguntas do doutor Marden de Alagoas, doutor Rodrigo Kikuchi e doutor Marcos Areias, nosso diretor científico aqui do Rio, que nessa mesma linha que o doutor Júlio Peclar perguntou sobre o dedímero a nível ambulatorial, houve uma pergunta, todos perguntaram se também utiliza algum tipo de score de pontos para poder essa terapêutica. Isso. E mais, recentemente foi publicado no JVB o trabalho do Dr. Paulo Ock, e que ele fala sobre o score de pontos e ainda acrescenta um ponto no caso de doente com coronavírus. Eu queria que você comentasse um pouco sobre tudo isso, por gentileza. Em relação a essa que o Júlio já perguntado, que é paciente ambulatorial, eu conheço o protocolo sugerido do Imperial College, em que eles vão pelo peso do paciente. Então, quando estiver com o dedímero abaixo de 1.000 e o paciente pesa menos de 100 quilos, eles sugerem manter a dose de enoxaparina 40 miligramas uma vez ao dia. Se o peso for entre 100 e 150, essa dose é dobrada. Se for acima de 150, já é 60 miligramas uma vez ao dia, ou duas vezes ao dia. E, assim, e acima de 3.000, o dedímero, com um peso abaixo de 100, eles sugerem que seja feita uma dose também dobrada de tratamento, de 40 miligramas de 12 em 12. Em relação ao paciente ambulatorial e esse, o paper lá do Paulo Locke, tudo que a gente fizer agora é um pouco de achismo, né? A gente não tem muito embasamento do que a gente vai estar falando, mas é aquela coisa, a ausência da prova não é a prova da ausência. E eu acho que assim, você tem que personalizar o tratamento para aquele paciente, você tem que ver principalmente o risco que ele tem, né? Acho que a coisa das heparinas é um negócio que tomou uma monta muito grande, teve o trabalho da professora Elnara também lá do HC em São Paulo. Mas ambulatorialmente eu acho arriscado a gente entrar unicamente somente pelo corona. Tá? Agora, pensando nesse score de pontos do professor Paulo Locke, aí do Rio de Janeiro, né? Eu acho que é uma tendência a gente utilizar esses scores, né? Mas eu acho que a gente usar muito protocolo, né? Usar muito protocolo, eu tenho um certo receio, que a gente termina, às vezes, cegando as coisas, a gente emburrece um pouco, né? Quando a gente termina usando muito protocolo, porque a gente fica engessado naquilo que está no cara-crachá, no checklist, sem ver outras coisas. Mas é uma ferramenta que pode ser utilizada também. O maior receio é, principalmente, o risco de sangramento. Teve um trabalho, que chama SCLAIM, que é um trabalho de profilaxia ambulatorial de paciente clínico com enoxaparina, em que ele teve parcela de sangramentos graves nessa população também. Uma parcela pequena de em torno de 0,8% 1% dos pacientes que tiveram sangramento grave, mas foram pacientes que tiveram sangramento. Então, em pacientes ambulatoriais com COVID, que não tenha um marcador inflamatório muito, como abaixo de 1.000, abaixo de 500, eu não sugeriria entrar, não. Acho que eu observaria no máximo, eventualmente, como já tem colega fazendo, colher outro dedímero, mas isso tudo é achismo também. Não sei se eu respondi. Na medicina tudo é assim, né? Você tem um racional, a gente entende as coisas, mas não tem nenhum estudo que mostre altas evidências do que se está fazendo. Basicamente é isso.
Deixa eu fazer uma pergunta para o João Marcos. João, vocês tiveram embolia pulmonar, né, associada ao Covid? João? Agora sim. Sim. Ativei o áudio. Então, o diagnóstico é feito como? Clínico, ecocardiograma, aumento de câmaras direitas, aumento da pressão de artéria pulmonar ou tomografia? Então, a gente tem todo tipo de paciente. Paciente que tem instabilidade, condição de descer para tomografia, é angiotomografia. Agora, o paciente que não tem essa condição de fazer angiotomografia, aí são os exames à beira do leito. Ecocardiograma, né? E o qual que é o tratamento preconizado? O paciente vem vindo à insuficiência respiratória, de repente tem uma piora hemodinâmica com aumento de câmara cardíaca, tomo. Vocês têm feito fibrinolítico endovenoso ou muitas vezes tem risco de sangramento, faz trombectomia farmacomecânica? Então, a gente não teve caso de paciente com indicação absoluta para trombectomia, para intervir nesses pacientes. Os casos que a gente acompanhou foram casos que a anticoagulação foi o tratamento preconizado. E passando um pouquinho aí na discussão anterior, o que eu pude levantar de uso do dedímero como indicação para anticoagulação, isso não tem, porque a elevação do dedímero, ela não é, vamos dizer assim, um indicador para a gente anticoagular ou não. Então, um paciente que está tratando em casa, ele não tem indicação de fazer profilaxia para tromboembolismo, exceto se ele for um paciente pelos critérios de alto risco. Então, malignidade, ou tiver uma trombose prévia e tal, aí esse paciente vai poder profilaxia. João, na verdade, o paciente que está na UTI já tem indicação de profilaxia. Eu estou falando do paciente que está em casa. Ah, sim, sim. Como foi conversado. Aí, quando o paciente interna, aí já tem indicação absoluta. Isso. Aí começa a escalonar de acordo com a gravidade também do paciente. Deixa eu só fazer também... O Francesco mostrou um excelente levantamento de mortalidade da onda. Esse achatamento da onda, na verdade, é para poupar o sistema de saúde, que aqui no Brasil e em diferentes regiões são muito ruins, né? Com certeza vem segunda onda. Eu queria lembrar que a gripe espanhola durou 2 anos. Então, eu não sei se não tiver tratamento, se não tiver vacina, a gente vai ter várias ondas e com alta mortalidade, né? Então, a gente tem que pensar na volta à normalidade, inclusive de cirurgias eletivas. Espero que esse retorno seja célebre. Numa conversa com um psiquiatra do meu grupo pelo Zoom, ele falou que caiu 30% o movimento dele. O meu, acho que caiu 95%, porque as cirurgias eletivas acabaram. Eles conseguem fazer psicoterapia, enfim, pelo computador, eles não precisam examinar, né? Então, a gente que é cirurgião, a gente está sofrendo muito essa queda, né? E muitos pacientes lá no HC, a gente tem uma fila grande de aneurisma, de oclusão arterial crônica, com lesão trófica, que provavelmente se fosse paciente privado, eles seriam operados na mesma semana, mas lá fica meses na fila, porque a fila é muito grande. E esses pacientes estão descompensando e virando urgência, então a gente está operando pelo pronto-socorro, né? Então, está sendo um negócio muito grave isso. E quanto ao Juliano, ele mostrou uma excelente aula de física do raio-x, novas tecnologias que minimizam o risco, e o robô, né, que tem um preço, o robô a gente já viu há alguns anos em congressos internacionais, que tem um preço muito alto, né? Eu acho que esse negócio do robô, talvez esse super especialista de neuro-rádio intervencionista,
que não deve ter muitos, né, nos países, talvez seja a utilidade do robô. Então, ele conseguir operar pacientes em outros lugares, à distância, mas o preço é realmente, acho que é proibitivo, né, do robô. Bom, enfim, essa reunião foi muito, muito profícua, foi muito interessante, né? Eu acho que a gente tem que abrir também que tem no bate-papo as 157 questões. Quem que organiza aí? O João vai chamar ou a Júlia? Foi. As mais importantes, João. Vamos lá. Tem vários colegas aqui de notório saber na causa. Eu queria chamar o meu diretor científico, Dr. Marcos Areias, queria saber se ele gostaria de comentar alguma coisa. Doutor Areias, por favor. Pode falar, Marquinhos. Pode falar, Marquinhos. João, boa noite a todo mundo. Boa noite, todo mundo. De uma forma geral, eu concordo com o Marconi. Eu acho só que a questão da profilaxia, eu entendi o que o Marconi falou e concordo com ele, que às vezes os protocolos amarram muito a gente e tiram um pouco da labilidade do nosso pensamento, mas eu acho que a gente tem que, nesse momento que tudo é muito novo, seguir ainda os protocolos existentes e fazer as doses existentes para paciente clínico, né? Então, não fugir muito deles ainda, enquanto não houverem estudos adequados, enfim, com peso para provar isso, né? O João Marcos até citou o estudo do Clock, né, que talvez seja o estudo mais interessante em relação à profilaxia. Tem que ser feito, esses pacientes têm fenômenos trombóticos associados, a questão pulmonar parece ser mais uma trombose até em loco do que necessariamente uma embolia pulmonar, né, você tem mais embolia pulmonar do que trombose do membro inferior, que é um dado muito interessante, mas eu concordo muito com o Marconi. Tá? Parabéns a todos os participantes, Francesco, Giuliani, João e Marconi, pelas excelentes palestras. Okay, quem são essas crianças maravilhosas que apareceram aí para ligar a gente essa hora? Não é aqui em casa, não, que aqui está sem criança. Apareceram duas crianças lindas agora aí, gente. Aonde? Eu não vi, não. Sim. Ok, vamos lá. Tem algumas perguntas para os palestrantes do nosso chat. Eu vou começar pelo Dr. Marconi. A doutora Márcia perguntou como manter a profilaxia domiciliar pós-alta com NOACs. E o doutor Marivan perguntou qual a preferência nos pacientes obesos. Heparina de baixo peso molecular, não fracionada ou fondaparinux? Em relação à primeira pergunta da Márcia, eu acho que no momento que o paciente sair de alta do hospital, você tem que fazer novamente categorizar o risco dele na saída, né? Saber se ele ainda se mantém no risco de TEV, o quanto que ele vai ficar confinado ou não em casa, se ele vai ter possibilidade de caminhar, né? Caminhar, se é aquele paciente que fica assim, limitado ao leito e vai se levantar para ir ao banheiro, ele é um paciente considerado limitado, para você categorizar o risco e indicar a melhor profilaxia para esse paciente. O que a gente tem hoje? Em relação, a gente tem do COVID, a preferência é em relação com as heparinas, seja ela de baixo peso ou heparina não fracionada. Né? Fondaparinux é uma possibilidade também de ser utilizado na dose profilática de 2,5 mg uma vez ao dia, sempre levando em conta a função renal desse paciente. Em pacientes obesos, a pergunta foi em pacientes obesos com a preferência de DOA, que é isso, né? Não, preferência de heparina de baixo peso, não fracionada ou fondaparinux. Tá. Em pacientes obesos, o que a gente tem? Em relação aos DOACs, existe uma recomendação da ISTH que deve ser evitada em pacientes acima de 120 kg ou com IMC maior que 40. Embora tenha uma publicação que foi utilizado rivaroxabana e apixabana nessa população, mas em pacientes tratados para FA. Dá uma certa segurança para a gente, mas é um outro nicho de paciente. Em relação a essa
dessas três opções, eu viria pela função renal, mas eu acho que ao fundo da parinux, se for optar por uma de uso parenteral, o fundo da parinux, ou a heparina de baixo peso também, já existe uma revisão sugerindo um ajuste de dose de acordo com o IMC. Perfeito, Marconi, obrigado. Dr. João Marcos Fonseca, o Dr. Paulo Toscano, do Pará, e o Dr. Fernando Dalla Costa pediram para discorrer um pouco e mostrar o protocolo do Pará. Está me ouvindo, João? Quer que eu compartilhe na tela aqui? Se puder, agradeço. Está dizendo que o anfitrião desativou o compartilhamento de tela. Vê se consegue autorizar. Conseguimos, rapidinho aqui. Tá. Pode compartilhar já. Foi, tá aparecendo? Sim, pode seguir. Tá. Tá ótimo, então. Porque eu acho esse protocolo bastante objetivo. Primeiro ponto, pacientes que não têm critério para internar. Esses pacientes não precisam fazer anticoagulante. Por quê? Porque esses pacientes vão sangrar. Exceto se o paciente tem fator de risco. Por exemplo, mobilidade reduzida, história de trombose, a gente pode usar avaliar esse dose profilática. Aí o paciente, agora a gente já muda, é um paciente que tem indicação de internar. Todo paciente que vai internar por COVID, ele vai receber algum método de profilaxia para tromboembolismo. Quando a gente fala de medicação, aí separa o paciente em paciente que não está na UTI e o paciente que está na UTI. Quem não está na UTI, 40 mg de enoxaparina. Se for obeso, aí faz 40 duas vezes ao dia, 12 em 12 horas. Ou heparina não fracionada, e tem um ponto aqui, que é essa dose profilática, vocês estão vendo a setinha aqui? É a dose profilática escalonada. Que é enoxaparina de 40, de 12 em 12 horas. São pacientes que já estão num catéter de oxigênio e tem um critério também um pouquinho maior, mas não estão na UTI. O paciente que foi para a UTI já é esse ponto 2B. Aliás, é o 2C. Antes disso, é o seguinte, um paciente que já tem um diagnóstico confirmado. Isso não é diferente da nossa prática atual, fora COVID, vamos dizer assim, né? Um paciente que já tem um diagnóstico de tromboembolismo, seja arterial ou venoso, esse paciente vai receber a dose plena, que é 1 mg por quilo de 12 em 12 horas. E o paciente que está na UTI, num estágio mais avançado, esse paciente também vai receber dose plena. Então é aqui, não fracionada, ou enoxaparina 1 mg por quilo, de 12 em 12 horas. O protocolo, ele continua ainda, ele faz uma observação sobre grupos específicos, por exemplo, paciente que tomava varfarina ou qualquer NOAC, ele passa internado a receber varfarina. Né? Obesos, a gente faz a dose mesmo profilática de 0,5 mg por quilo e não só 40 mg por quilo. A gente vai respeitar um pouco mais o peso. Quando recebe alta hospitalar, a gente pode passar para rivaroxaban ou enoxaparina, o paciente que tiveram casos graves aqui, ó. Indicação de dose terapêutica devido à gravidade do COVID. Né? E pacientes que fizeram apenas profilaxia e que não têm alto risco, não precisam continuar com o anticoagulante. Então, assim como o Dr. Marconi falou, essa é uma avaliação caso a caso, por paciente. E pacientes que cursaram com eventos, ele pode voltar e fazer a rivaroxabana dose plena também. Deixa eu voltar aqui. Posso fazer só uma parte? Pode, meu querido.
Conseguiram aí deu, né? É, essa relação que o João Marcos apresentou da Regional Pará, minha única apontamento seria em relação a, principalmente, dor que no paciente grave pós-alta. Se esse paciente estiver usando algum antirretroviral, a gente tem que tomar muito cuidado com os dores, tá? Especialmente os dois, eu citei o Liptonavir e Ritonavir, mas a grande maioria desses antirretrovirais consta na lista de contraindicações relativas ou absoluta dos dores, da Rivaroxabana e da Dabigatrana. A Pixabana tem um pouquinho mais de flexibilidade de ajuste de dose, mas acho que tem que ter muito cuidado com a orientação de DOAC no pós-alto em paciente grave na vigência de tratamento com antirretroviral, principalmente. É, exato. A enoxaparina, até porque ela tem o fator anti-inflamatório, então isso aí... Beleza. Pessoal, nós já estamos mais ou menos caminhando para o final. Recebi uma pergunta aqui, que quais seriam as considerações do novo normal para clínicas e consultórios? E se existe alguma recomendação da SBACV. Eu compartilhei no chat com vocês aí um documento que a SBACVMG fez com algumas recomendações para a retomada do atendimento em consultórios e clínicas durante a pandemia e as referências logo abaixo. Então, o João Saragoff vai agora trazer mais uma pergunta aí para o Francisco para a gente poder caminhar para o final da reunião. Temos mais uma pergunta aqui, acho que foi bastante proveitoso, 280 participantes ao mesmo tempo online, nós chegamos, e tem uma pergunta do Dr. Breno Caiafa, nosso secretário-geral aqui do Rio de Janeiro, para o Dr. Francisco, que contratos de responsabilidade civil cobrem automaticamente processo de pacientes que peguem Covid em internações eletivas? Bom, nós não temos nenhuma jurisprudência sobre isso, né? Porque até o presente momento, nenhum caso que eu tenha ciência aconteceu de o paciente ter pegado Covid durante uma internação para cirurgia eletiva e processou depois o médico ou o estabelecimento hospitalar. A recomendação não é uma recomendação nem do CBC, nem do American College of Surgeons, mas da Sociedade de Cirurgia Plástica, é de que se faça cobertura as coberturas de seguro para prováveis erros médicos a partir da retomada de cirurgias eletivas, coloquem como cláusula a cobertura para possível contaminação com Covid de cirurgia eletiva. É a única coisa, a única diretriz que eu sei que existe a respeito. Mas nenhuma, não posso afirmar se não há nenhum caso até agora relatado dessa ocorrência. Francisco? Diga. Oi. É o Eliud, só lembrando aqui que esse fone que você está usando é o fone oficial do Tecnovasc 2020. Já está definido. Tá bom? Parabéns aí a todos vocês. Isso é do meu filho. Eu estava sem aqui, ele me pregou uma peça e ficou rindo ali de longe. Não, quem pregou a peça foi você, que o pessoal quase teve crise convulsiva com essas luzinhas. Ele não percebeu que tem as luzinhas. Estão tomando dental profilático aqui, viu? Eu procurei outro, mas não consegui achar. Como tinha, esse aqui é bom porque isola bem os sons do ambiente. Eu achei interessante. O Matheus falou oficial, que agora, para complementar com as luzes, vai tocar os sinos também. Das igrejas de Minas, né? Ouro Preto. Bom, pessoal, agradecer novamente aí todos os palestrantes, debatedores, ao Dr. João Saragoff, Walter Campos, Eliud, né, que se empenharam aí em unir as regionais para fazer uma reunião em conjunto. Né. Queria agradecer também ao Bruno Naves pela presença e por encampar também essas reuniões online que estão sendo amplamente aí divulgadas pela Nacional. João, Eliud, Walter, vocês, Francisco, Júlio,
Juliano, Marconi, alguém gostaria de fazer alguma consideração final? Posso só fazer um convite, Matheus? Com certeza. Na quinta-feira tem a reunião da Regional São Paulo, a gente vai falar mais de trombose e Covid. E a Eunara, que o Marco citou, ela vai falar um pouco também, foi aquela que fez aquele estudo com autópsia e anticoagulação, ela vai estar nessa reunião. Eu convido a todos aí a participar, se tiver mais interesse. Tá bom, pessoal? Obrigado. Excelente. Matheus? Diga, Eliud. Bom, primeiro agradecer a todos a presença, 125 pessoas até agora, quase 300 pessoas no total, a gente fica muito feliz, o objetivo foi de tentar agregar todas as regionais. O Espírito Santo é uma pontinha aqui do Sudeste, mas está tentando também dar a sua contribuição dentro do contexto nacional. Só lembrando a vocês que nosso Tecnovasc, ele vai ser totalmente digital. A data já está confirmada e, a partir de amanhã, nós já iniciaremos os contatos oficiais com todos os palestrantes e os colegas que irão participar das mesas do nosso evento. Nós vamos ter bastante surpresa, provavelmente um evento free para todos os associados adimplentes da sociedade. E nós esperamos fazer um grande congresso totalmente digital, vai ser o primeiro desafio totalmente virtual de evento, nós contamos com todos vocês aqui, mais uma vez, participando conosco aqui no Espírito Santo. Muito obrigado, parabéns a todos. Bom, então é isso, pessoal. Boa noite, uma excelente semana para todos nós aí, e saúde. Para que a gente parabéns, Matheus. Parabéns, trans, né? Parabéns pela condução aí. Brilhou. Um abraço a todos aí. Foi um prazer. Abraço a todos. Gostaria só de agradecer Marcos, e parabenizar o nosso valeu, mediador, Matheus Borges. Parabéns, Matheus. Brilhou. Excelente. Obrigado, pessoal. Tamo junto aí. Um grande abraço. Capixaba. Isso aí. Tchau, gente. Boa noite. Valeu aí. Parabéns. Boa noite. Boa noite. Tchau, tchau. Boa noite, obrigado, Marconi. Boa noite para todos. Valeu, João. Boa noite, Francisco. Obrigado.